Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje estou trazendo mais um vlog da nossa série de preparação para o Campeonato Brasileiro de Powerlifting. O treino de hoje vai ser um treino apenas de supino e acessórios para membros superiores, então diferente do último vlog que eu trouxe dos últimos vídeos que no geral eu trago aqui no canal, hoje não vai ser com foco nem no agachamento, nem no terra, e sim no supino. Eu quero também conversar um pouquinho melhor com vocês aí ao longo desse vlog sobre como melhorar o arco no supino de vocês, então eu quero trazer algumas dicas de exercícios, algumas rotinas de mobilidade, aquecimento que eu tenho feito para melhorar o arco no supino, que pessoalmente eu acho que tem evoluído bastante, tem me ajudado bastante a desenvolver mais força no supino também, né, levantar mais peso no supino, e vou compartilhar um pouquinho com vocês também. Além disso, mais tarde a gente vai conversar também sobre o motivo de eu estar treinando o supino com frequências mais altas. Então eu também acho que comentei no vlog anterior, né, que eu tenho treinado supino 5 vezes na semana, então vou tentar conversar um pouquinho melhor para vocês entenderem um pouco melhor essa estratégia, que em primeiro momento parece muito maluco, mas tem um sentido por trás. Em relação à preparação em si, tem rolado tudo certo, eu tô na semana 3 da minha periodização, já começando a subir um pouco mais a intensidade e o volume dos treinos, mas ainda assim me recuperando bem. Uma coisa também que no próximo vídeo eu quero trazer melhor para vocês é que agora eu tomei uma decisão de que eu não vou mais usar a faixa para competir, eu vou competir de joelheira, mas aí no vídeo, né, que eu for mostrar, de repente um treino de agachamento eu explico um pouco melhor para vocês, porque querendo ou não, o movimento para fazer um agachamento de faixa e sem faixa é um pouco diferente, aí eu posso mostrar para vocês um pouco melhor na prática. Por agora então, eu acho que é isso, tá? Aguardem que logo mais eu vou treinar, vou mostrar um pouco melhor o treino de supino para vocês, como melhorar o arco também. Isso aí. Pessoal, agora a gente tá indo no mercado, tá? Eu e a Nanda, a gente tá aqui. O que a gente vai comprar no mercado hoje? Frutas, legumes, pão e carne. Pra gente fazer um hambúrguer hoje à noite, um hambúrguer caseiro que tá dentro da dieta, tá calculado na dieta da Nanda. E um refri zero. Refri zero também. E é isso aí. Mais tarde eu vou mostrar também pra vocês o pré-treino que eu vou fazer antes de treinar. Vou mostrar um pouco melhor pra vocês aquela rotina que eu falei dos exercícios que ajudam a melhorar o meu arco. Conversar um pouco melhor sobre o arco com vocês. E acho que é isso. E aí galera, é o seguinte, estou aqui no sol, quase não consigo abrir os olhos, fazendo meu pré-treino. Tá, aqui a gente tem pães, 4 fatias de pães, 3 com doce de leite, 1 com geleia de uva, se não me engano é uva. Era para ser creme de ricota, mas eu esqueci, botei geleia, mas enfim, já foi. Uma banana também, para complementar, um copo de água de coco. Tava pensando o que que era e era isso, tá? Então esse vai ser meu pré-treino, geralmente eu como sempre isso, tá? São 4 fatias de pães, antes eram 3, mas enfim, a gente vai subir um pouco agora as calorias, uma banana, alguma outra fruta ou então água de coco. E é uma refeição que a ideia é não ser muito volumosa, porque eu vou treinar daqui mais ou menos 45, 60 minutos e eu não gosto de treinar de estômago cheio. Então eu como bastante calorias, mas não com um volume muito alto, né? Pra justamente não me deixar estufado, pra não ter desconforto durante o treino. Vou agora então comer aqui, a gente tá no sol porque tá bem frio, então já aproveito pra pegar uma vitamina D. E é isso aí, logo mais eu volto aí pra mostrar pra vocês como que vai ser o treino e também aquelas dicas do arco que eu já prometi várias vezes aqui nesse vídeo. Bom, tô terminando aqui alguns atendimentos na consultoria e vim conversar rapidinho com vocês em relação ao arco, explicar um pouco melhor o que ele é, como que é, para que serve, que eu sei que muitos de vocês têm dúvidas. Vamos lá. O arco no supino, galera, ele é basicamente uma técnica que nós powerlifters utilizamos, mas também traz benefícios para outro público, por exemplo, quem busca mais hipertrofia ou saúde. Por quê? Porque é uma técnica que faz com que você consiga gerar mais estabilidade, você fica mais tensionado, você fica mais sólido, mais rígido durante o supino, e isso pode fazer com que a sua execução seja mais eficiente e segura. Além disso, um ponto muito importante do arco, né, uma vantagem principalmente para nós powerlifters, é que diminui o percurso, né, a distância em que a barra percorre, ou seja, diminui a amplitude de movimento, nos permitindo levantar geralmente cargas mais altas, ainda mais associado com esse benefício de mais tensão, mais estabilidade, um movimento mais sólido que eu estava falando. Muitas pessoas vão pensar o seguinte: ah, mas se o arco diminui a amplitude, vai diminuir os resultados, a gente vai ter um peitoral, alguma coisa assim. Isso não é verdade, não é suportado pela ciência. A gente tem, inclusive, algumas evidências mostrando que a utilização do arco não reduziu a ativação do peitoral e dos outros músculos durante o supino. Então, ao contrário do que em muitos outros grupos musculares ou em muitos outros exercícios é pregado, no caso do supino, quanto mais amplitude, não necessariamente melhor. Isso é um ponto muito legal da gente entender. Por conta da retração das escápulas que a gente faz durante o arco, ou seja, aquela jogada no ombro para trás e também, de certa forma, da depressão das escápulas, ombro para baixo, ou seja, no arco, o que a gente busca? Ombro para trás, ombro para baixo. Esse movimento, ele protege mais os nossos ombros, então torna o movimento mais seguro e pode aliviar, por exemplo, dores no ombro, caso a pessoa sinta dores no ombro ao executar o supino. Então o arco também é protetivo, ele tem essa função também de diminuir os riscos de lesão, ao contrário do que muitas pessoas pensam.
Ah, mas e a coluna? Fica toda arqueada, fica toda torta e tal. Não tem problemas. Primeiro, porque não tem compressão axial de carga durante o supino, então não tem isso de, ah, foi um supino pesado com ar, que é mais perigoso, etc. Não existe isso. E segundo, porque nada mais é o ar, nada mais é do que uma acentuação das curvaturas já naturais da nossa coluna. Então, por exemplo, a nossa lombar, ela já é naturalmente uma lordose, ok? Então a gente só acentua um pouco mais e aí não tem problema nenhum, dependendo da capacidade do indivíduo. E aí que entra a individualidade. Tem pessoas que naturalmente conseguem fazer um arco maior, pessoas que fazem um arco menor, e também tem, né, pessoas que de repente não tinham um arco muito grande, mas começaram a treinar, as flexibilidades, as mobilidades foram melhorando gradualmente. Então ninguém é exposto do nada a um super arco gigante de um atleta de powerlifting. Não, a gente geralmente é exposto à amplitude no arco cada vez, né, maior, mas é gradual. Então não tem perigo, né, você não vai se machucar ou alguma coisa assim, fica super tranquilo. Então, agora eu vou para a academia, vou gravar os vídeos de alongamento e mobilidade para vocês, que eu faço antes do meu treino de supino, que tem me ajudado a melhorar o meu arco. São exercícios focados principalmente na coluna torácica, que é o principal, quando a gente fala do arco e do supino, mas também tem aí alguns pequenos detalhezinhos que eu acho que vai ser bem interessante, um diferencial para o treino de vocês. Indo treinar então agora, galera, nesse frio do caramba, tô indo sozinho. A Nanda hoje é day off para ela, então vou ter que me virar para gravar tudo para vocês. Mas é isso, para isso que eu comprei o tripé. Primeiramente, eu começo então essa rotina de aquecimento alongando meu peitoral. Apesar de muita gente falar que o alongamento reduz força, que o alongamento prejudica o desempenho, isso não é verdade, porque eu não vou fazer um alongamento super intenso, nem com volume muito alto. Eu seguro cerca de 30 segundinhos em cada lado nessa posição. Logo depois, eu venho aqui para o solo e faço esse alongamento dos flexores de quadril. Pode não parecer, mas ele também é muito importante para melhorar o nosso arco. Muitas pessoas com limitação nesse grupo muscular, encurtamentos inferiores e tal, pode ter dificuldade, né, desconforto na hora de fazer o arco. Então eu gosto muito desse alongamento, principalmente quando eu faço a rotação de tronco junto, sinto bastante alívio na coluna e já começo a me preparar para os alongamentos de mobilidade mais específicas para a coluna. Depois eu gosto muito de deitar nesse foam roller, tá? Esse rolinho de liberação, isso faz com que eu consiga ter muito, muito relaxamento, digamos assim, na minha coluna e consiga uma amplitude um pouquinho melhor nos próximos exercícios durante o treino. Eu pessoalmente gosto bastante. Caso você não tenha a possibilidade de usar um rolinho, porque na sua academia não tem, ou você mesmo, enfim, não tem, você pode fazer de repente naquelas bolas que às vezes tem na academia, bola de pilates e tal, ou até mesmo de repente no banco. Se joga lá no banco com o glúteo para fora, como se fosse uma elevação pélvica, os braços para cima, e tenta adaptar da maneira que você conseguir. Depois eu já venho para essa mobilidade aqui fundamental na minha visão, que é o gatinho. Eu utilizo basicamente antes de todos os treinos, para qualquer circunstância. Para mim é a melhor mobilidade do mundo quando a gente fala de coluna. Aqui o que eu busco é arredondar bem as costas e depois estender bem ela em cada repetição. Eu faço por repetições, são 10 repetições. Geralmente faço uma ou duas séries, dependendo de como eu estou me sentindo no dia. Então eu recomendo que você também faça suas rotinas de mobilidade baseado nisso. Tem dias que a gente está mais travado, mais rígido, tem dias que a gente está se sentindo melhor. Então, em seguida, eu faço rotações de tronco, por mais que no arco, né, nos treinos em si de musculação e powerlifting, a gente não costuma fazer rotações. A rotação trabalha muito a mobilidade da torácica. Eu gosto bastante de fazer essas variações, lembrando que é unilateral, então eu faço esse número de repetições dos dois lados. E, em seguida, eu gosto, para finalizar, fazer essa postura de esfinge, tá? Onde basicamente aqui eu tô trabalhando um pouco mais a região da lombar, que apesar de não ser o foco no arco, eu ainda assim acabo utilizando. Então me dá mais uma sensação de conforto, mais uma sensação de amplitude durante o meu arco. Em alguns dias, em algumas situações, quando de repente eu acho que preciso, eu ainda faço alguma coisa para ombro, ou às vezes alguma coisa para punho, caso esteja incomodado, mas via de regra, essa aqui é a minha rotina de aquecimento para o supino na grande maioria das vezes.
Então, galera, treino finalizado. Acabei de chegar em casa, fiz também um pouquinho de esteira ali, um pouco de aeróbico depois do treino. O treino de hoje foi basicamente o que eu mostrei para vocês. Inicialmente, eu aqueci ali no supino e fiz 4 séries de 2 com 95 quilos. O RPE alvo era algo em torno de 7, enfim, com 3 repetições de reserva, eu acho que consegui atingir esse nível de esforço. Depois eu coloquei os pés ali em cima do banco e fiz apenas 2 séries de 10 repetições que eu mostrei também para vocês. Depois eu fiz o tríceps pulley, 3 séries de 8, é o único exercício isolado de tríceps que eu faço na semana, além dele apenas volume de supinos. Depois eu fiz barra fixa e remada baixa, os dois também 3 de 8. Na barra fixa vocês devem ter notado ali no vídeo que eu gravei que eu fiquei balançando um pouco, mas é porque eu nunca tinha feito barra fixa com peso nessa academia e eu encontrei um problema, que eu não consigo esticar a perna, porque senão meu pé bate no chão a cada vez que eu desço e alongo, né, no exercício. E eu também não consigo dobrar os joelhos igual sem peso, porque daí fica ativando muito posterior e começa a dar uma câimbra. Então, meio desconfortável, tem que pensar em alguma maneira de progredir na barra fixa. Mas, enfim, treino finalizado, vocês já viram aí. E em relação ao supino, que eu disse que ia comentar com vocês sobre a estratégia de uma frequência mais alta, né, de 5 treinos na semana que eu tenho feito. Basicamente porque é que eu tenho feito 5 supinos na semana. O supino é um exercício que é muito técnico, muito mais técnico do que o agachamento e levantamento terra geralmente. E por isso a maioria das pessoas também tem mais dificuldade com a técnica dele. Eu era uma pessoa que treinava supino inicialmente uma vez na semana, quando eu não era powerlifter. Quando eu entrei no mundo do power, comecei a treinar 2 vezes na semana, mas ainda assim estava com muita dificuldade de evoluir. Principalmente por essa questão técnica. Parecia que eu não sabia qual técnica usar, porque é muito detalhezinho que faz diferença. Às vezes você pode estar melhor com a ponta do pé no supino, ou então com o pé no chão, a pegada mais aberta ou mais fechada, ou meio termo, os pés mais para frente ou mais para trás. Enfim, é muito detalhe, né? Até mesmo o ponto onde você toca a barra, tem gente que toca mais em cima, tem gente que toca mais embaixo. É muito, muita coisa que varia muito de indivíduo. E aí, com 2 treinos na semana, eu não estava conseguindo acertar a técnica ou testar coisas, né, por um tempo realmente eficiente. Um tempo realmente relevante para descobrir se aquela técnica era boa. Então eu aumentei a frequência, né, no começo do ano para 4 treinos de supino na semana. Então todos os treinos que eu ia na academia eu fazia supino. Foi bem difícil no começo, eu estava bem desgastado e estava sentindo poucas articulações e tal. Inclusive eu acho que não foi uma ideia muito boa, devia ter sido mais gradativo para 3 vezes na semana em vez de pular de 2 para 4 direto. Mas enfim, eu fiz 4 treinos na semana, fiquei por um bom tempo, evoluí bastante. E depois a gente acrescentou mais um 5º dia, onde aí sim eu faço então 5 treinos na semana. Mas então qual que é a questão? Por ser um exercício muito técnico, ele vai ter vantagem de frequências mais altas, porque lógico, você está se expondo a esse exercício mais vezes, então é mais fácil de testar alguma coisa, de encontrar algum erro, enfim, de aprimorar realmente a técnica em si, e é um exercício que não é tão desgastante. Então, diferente de um agachamento ou um levantamento de terra, o supino não te deixa tão cansado, tão fadigado no dia seguinte ou para o resto do treino, não é tão agressivo para o sistema nervoso central e, de certa forma, nem para as articulações, né, como, por exemplo, um terra e um agachamento. Então, a gente consegue ter essa frequência maior comparado a esses outros lifts. E aí foi isso, tá? É por esse motivo que eu faço supino com mais frequência, para melhorar mais a técnica, cada vez aprimorar mais. Até hoje eu ainda descubro alguma coisinha que eu consigo melhorar, e também porque não é tão desgastante, então eu consigo tolerar volumes maiores, porém é importante lembrar que isso foi gradativo, foi me expondo a frequências e volumes maiores ao longo, né, de praticamente um ano. Então é sempre relevante levar isso em consideração, não vai sair de 1 ou 2 treinos na semana de supino para 5, não, faça uma progressão, fica bastante meses ali com a frequência que você já tá, depois tenta mais um dia na semana com 2 ou 3 séries, de repente nesse dia extra, e vai indo assim. Até porque os dias que eu faço supino são apenas 3 séries, com exceção do treino de hoje, que eu fiz 6 séries, tá? 6 séries válidas. Então nos outros dias é pouco volume, eu não faço mais nada de peito, não faço praticamente nada de empurrar, o estímulo que eu faço de ombro é apenas elevação lateral e crucifixo inverso, e de tríceps apenas o tríceps pulley que eu mostrei pra vocês. Mas amanhã, por exemplo, já é meu day off, então ainda assim vou descansar, acho que eu faço o cotovelo, o peito bastante para voltar a treinar ele, né, o supino na sexta. Então também tem que levar isso em consideração. Você vai fazer, por exemplo, uma frequência mais alta de 4, 5 treinos, talvez você tenha que, né, estrategicamente colocar alguns dias de descanso, alguns dias mais leve e tal, com o RPE, com peso, número de repetições, talvez, né, variado, para conseguir dissipar um pouco melhor a fadiga e aproveitar melhor, usando variações também, etc. E é isso então. Falei bastante, mas aqui é um tema bem interessante. Agora vou tomar um banho, né? Acabei de chegar do treino e amanhã a gente vai fazer uma janta, que é o hambúrguer que a gente comentou, e depois eu volto para mostrar para vocês. E aí, pessoal, como que ficaram os hambúrgueres, tá? Aqui basicamente é pão, patinho, ok? Patinho moído que a gente fez o hambúrguer, e uma fatia de queijo cheddar, e a gente passou também creme de ricota no pão, tá? E é isso aí, eu vou comer 2, a Nanda vai comer 1. E por incrível que pareça, isso aqui faz parte da dieta, tá? Tá calculado ali nos macros, nas calorias da dieta da Nanda, e aí eu meio que copiei, né, calculando equivalências pra mim, etc.
Apenas o queijo que não era para ter, porém a gente não comeu os ovos que a gente tinha que comer hoje para justamente colocar daí uma fatia de queijo a cada ovo. Então geralmente aí um ovo tem algo perto das calorias de uma fatia de queijo. Isso então, agora a gente vai saborear essa refeição que não é fora da dieta, mas vai estar muito gostosa como se fosse. E a gente vai assistir alguma série, alguma coisa assim, e assim que a gente vai finalizar o dia então. Isso então. Muito obrigado por ter ficado até o final aqui desse vlog, espero que você tenha curtido. Se você curtiu, deixa um like aqui embaixo, se inscreve também no canal, ativa o sininho caso você ainda não tenha ativado, para você ficar de fora, não ficar de fora, né, dos próximos conteúdos. E é isso aí então, muito obrigado, valeu!